Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos para mais um Oboe Tips Entrevista. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe com seus amigos e ative o sininho para as notificações. Meu nome é Marcos Vicensuto e para me ajudar nessa empreitada eu tenho aqui comigo a minha grande amiga Andréia Silvério. Olá, meu nome é Andréia Silvério e hoje nós temos o imenso prazer de receber o Ederson Fernandes, que é violista da USESP, Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo. Ederson, tudo bem? Muito obrigada por você ter aceitado o nosso convite, por você estar aqui com a gente hoje. É um prazer poder conversar com você. A gente quer começar perguntando como é que foi o seu primeiro contato com a música e quando você decidiu seguir a carreira como músico profissional. Primeiro, eu queria agradecer vocês pelo convite. Para mim é um grande esforço estar aqui, porque eu sou muito tímido. Mas, ao mesmo tempo, eu agradeço muito. E é sempre bom compartilhar um pouco da nossa história para a galera, né? Como eu também me inspirei em várias histórias, minha história pode servir de inspiração para alguém. Então, meu primeiro contato com a música foi muito por acaso. Eu não tive assim, um contato com a música, porque na minha família não tem ninguém que é músico, ninguém seguiu essa carreira, ninguém tem nada a ver com música. O meu começo com a música foi muito por acaso, foi com uma vizinha minha que fazia coral num projeto social perto da minha casa, e nesse projeto social eles receberam uma doação de instrumentos. E aí começou a ter aula de violino e tal, e ela me chamou pra ir com ela lá, pra ela se inscrever no curso de violino. Eu falei, eu vou lá contigo, não tô fazendo nada, vamos lá. Só que aí chegando lá, falei, acho que eu vou fazer alguma coisa, eu não faço nada. Então acho que eu vou fazer alguma coisa, bota meu nome aí no violino. E aí a moça falou, olha, o violino não tem mais vaga, mas tem a viola, que é quase a mesma coisa. Aí, meu, tanto faz, se ela falar, sei lá, tem, sei lá, um violão ou qualquer outra coisa, eu falo, bota qualquer coisa, só pra eu fazer alguma coisa, eu não faço nada. Aí, enfim, foi assim que eu comecei com a viola. O meu contato com a música foi assim. O primeiro contato da música foi assim, foi muito por acaso. Eu nem sabia se eu teria algum talento nem nada, foi muito por acaso mesmo. E eram aulas individuais ou eram aulas em grupo? Como que funcionava o sistema de ensino, assim? Não, era tudo aula em grupo. Começou numa colônia de férias, começou acho que era em janeiro de 2000. E eram várias oficinas, parecia mais uma musicalização, assim, sabe? Então era todo mundo misturado, tinha até flauta doce junto, a gente batia ritmo, não sei o quê. Depois desse mês de férias, dessa tipo uma colônia de férias, aí começou as aulas individuais, mas... Não individuais, era em grupo, mas só com as violas mesmo. Então era tudo aula em grupo mesmo. E daí você tinha aula de teoria também, imagino. Porque você tinha que ler nessa clave que só vocês leem, né? Então, a nossa teoria era uma teoria altamente básica. A teoria que a gente tinha aula era o quê? Era... O mínimo para você começar a tocar, que era saber o que é uma semínima, uma mínima, uma colcheia, quanto que vale, saber bater o ritmo e acabou. Essa era a, nossa, era a minha teoria. Até entrar na Academia da USESP, a minha teoria era essa. Bem básica, do básico, do básico, do básico. Uhum. E como que foi assim, né, nesse tempo que você entrou para estudar, que você falou, não, eu quero ser músico, como que foi esse processo, assim? Então, na verdade, nunca passou pela minha cabeça ser músico. Depois que eu comecei a fazer aula, nunca pensei que isso podia ser minha profissão, imagina. Em Fortaleza ainda, que não tinha orquestra, não tinha referência nenhuma, né? Isso aconteceu quando eu estava fazendo um festival, o Festival Eliezer de Carvalho, que acontece lá em Fortaleza, que a esposa do Eliezer de Carvalho que realiza, dona Sônia Muniz, eu fiz o festival foi em 2004. Eu tava fazendo um festival lá e um dos professores do festival, que era o Alexandre Razeira, eu fiz aula com ele, ele me viu tocando e disse que eu tinha muito talento, eu nem sabia. Na verdade, eu não sabia nem muito o que era talento, eu não sabia nem que eu tinha talento pra isso. Eu tocava porque eu gostava, eu passava o meu tempo e aí ele me viu tocando e disse que eu tinha muito talento e perguntou se eu queria vir estudar com ele aqui em São Paulo. Na minha cabeça assim, não, não quero, né? Não falei, mas tipo, sabe assim, quando não tinha a mínima possibilidade pra mim, eu já tinha decidido que eu ia me formar em ciências contábeis, porque eu gostava de matemática, já tava tudo meio que decidido. E quando ele me chamou e as aulas de festival, vocês conhecem, né? Todo mundo assiste, os outros alunos, eles ficam, tipo, muito mais empolgados do que eu zero empolgação. Primeiro que meu pai me ia deixar eu sair de Fortaleza com 15 anos. Uhum. Segundo que nunca passou pela minha cabeça ser músico, entendeu? Tipo, não saber nem o que,
nem o que que é ser músico realmente profissional, ter uma vida de músico profissional, não sabia. Música erudita, então. Se fosse forró, até entendo, né? Fortaleza, tá? Lá, forró na veia. Mas foi assim. E aí, depois dessa aula, ele falou assim, olha, traz o seu pai aqui, eu converso com ele, porque o que você tinha que aprender aqui em Fortaleza, você já aprendeu. Eu queria que você fosse pra São Paulo, estudar comigo. Na minha cabeça, tá, vou chamar meu pai não vai deixar, tá tudo certo. E eu sigo minha vida. Meu pai não queria deixar nem eu fazer o festival que era na própria cidade, gente. Pra vocês terem uma ideia. Porque na cabeça do meu pai era assim, você tem que trabalhar, já tem 15 anos, vai ganhar dinheiro, música vai dar. O que que música vai dar, entendeu? Ah, em Fortaleza não ia dar em nada, vai, tem que trabalhar, não sei o quê. Então na minha cabeça eu tinha certeza absoluta de que meu pai não ia deixar. Daí, num dos concertos do festival, dos concertos dos professores, levei meu pai no teatro e meu pai foi lá conversar com ele. E na minha cabeça já estava tudo muito resolvido, meu pai não ia deixar. Ele começou a falar, olha, seu filho tem muito talento e tudo que ele tinha que aprender aqui, que ele já aprendeu. Eu queria fazer um convite para ele estudar em São Paulo comigo, eu não vou cobrar nada dele. Meu pai falou, tá. E eu olhei assim, o quê? Eu não queria. É o quê? Eu não tinha a mínima vontade, eu não queria. Meu pai, não, eu deixo, não sei o quê. Eu falei, meu Deus, e agora? O que é que vai ser? Aí isso foi em julho de 2004. E ele já queria que eu fosse imediatamente, que eu viesse para São Paulo. Só que ele tava no primeiro colegial, não tinha como eu simplesmente largar a escola assim. E eu falei, não, espera pelo menos esses 6 meses eu acabar esse ano, aí no ano seguinte eu vou. E durante esses 6 meses, as pessoas começaram a me incentivar, eu comecei a pesquisar mais sobre isso. Eu falei, ah, não sei que coragem foi essa que deu em mim. Eu falei, ah, acho que eu vou tentar, vou lá ver o que que vai dar. No máximo eu vou voltar pra minha casa e pronto, vida que segue. E aí foi assim. E aí eu fui pra Tatuí. Ele foi dar aula no conservatório por minha causa, praticamente, porque eu não tinha dinheiro pra me manter aqui. Eu tinha que morar em algum lugar. Então, pro que tinha um conservatório de Tatuí, que lá tinha alojamento, então eu poderia morar no alojamento e fazer aula com ele ao mesmo tempo. Uau! Ele me ajudou então... com tudo, ele me ajudou com passagem aérea. Ele foi praticamente o meu pai, assim. Eu devo a minha vida a ele. Eu não canso de falar, já falei muitas vezes pra ele isso. Uau, é. Isso é um mentor, realmente, né? Uma pessoa que enxerga o talento que você não estava enxergando. E o seu pai ali te surpreendeu. Falou, não, deixa muito. Sim. Muito, nossa, meu Deus do céu. E como aí, na verdade, assim, quando eu cheguei lá, era uma fase teste. Então eu fui ver como que era. E eu nunca tive todo esse suporte musical para estudar. Eu cheguei lá, fiquei fascinado. Era um conservatório, o melhor conservatório da América Latina. Eu tinha uma pianista para ensaiar comigo toda semana. O que é isso? Eu tinha uma orquestra jovem que eu podia tocar repertório de orquestra. Gente, eu tava assim, eu fiquei deslumbrado. E aí foi lá que eu me apaixonei pela música mesmo. Eu falei, cara, é isso que eu quero pra mim. Eu nem sabia que eu gostava tanto assim, sabe? Foi incrível, assim. A paixão que veio assim, do nada, assim, sabe? Eu lembro, a gente se conheceu lá em Tatuí, tocamos juntos na orquestra jovem do conservatório e tal. Uhum. E veio um pessoal também, não veio só você de Fortaleza, né? Aqui, acho que aquele ano. Não, a princípio assim, veio o convite, a princípio ia só eu, né? O convite do Razer e tal. E aí eu tinha um colega, não sei se vocês conhecem o Jonatas Rodrigues, acho que ele foi do Bacarelli um tempo. E... ah, o Marcos conhece, né? Que ele conheceu lá em Tatuí. Aí ele falou, assim, fala com o Razer, pergunta pra ele se eu posso ir também, eu tenho muita vontade de ir e tal. Falei com o Razer viu o esforço dele, a vontade, falou, claro, fala pra ele vir também, a gente consegue uma vaga pra ele no conservatório e tal. Aí depois vinha só eu e ele. Só que aí o coordenador do conservatório, que é o Adriano Machado, fez um show com o Roupa Nova em Fortaleza. E ele sempre levava uma orquestra de meninas e tal. E aí ele chamou algumas meninas de Fortaleza pra tocar. E uma delas era quase a minha vizinha, a Alice. E aí elas já sabiam que eu vinha. E aí elas conversaram, sabiam que ele era do conservatório de Tatuí. E o coordenador das cordas falaram com ele, ele conseguiu vaga pra eles também. Então acabou que foi eu, o Jonatas, a Alice do violino, a Natália do cello e o Darwin do violino. E mais outra amiga, Evangeline. Do violino. Foi todo mundo na mesma época. Uau, todos pra Tatuí. Todos pra Tatuí. Que legal. Ah, era bom porque você tinha uma comunidadezinha ali, uma rede de apoio, né? Sim, totalmente, porque, gente, eu nunca tinha saído da casa dos meus pais, eu tinha 15 anos, eu não sabia, assim, eu não sei nem com que coragem que eu tive de vir, sério, não sei, só Deus mesmo pra explicar. E a coragem dos meus pais de deixar eu sair de casa, né? Só Deus nos vai explicar, porque até hoje eu não entendo, sério. Sim. E como é que foi essa sua experiência? Porque você saiu da casa dos seus pais pela primeira vez para ir para um outro estado. Você já tinha ido para São Paulo?
Nunca tinha saído para lugar nenhum. Não conhecia, não tinha viajado. É, não. E para ter essa convivência, né, mais intensa assim, com a música no dia a dia, como é que foi essa sua transição e a sua adaptação? Foi um pouco difícil, porque eu ainda estava no colegial, então chegando lá... Primeiro que chegando lá era um estado diferente, é praticamente um país diferente, é muito diferente. As pessoas são diferentes, o jeito que as pessoas falam é muito diferente, o jeito que as pessoas reagem umas às outras é muito diferente. Então, primeiro, era praticamente sair do país. Eu cheguei lá e não entendi o que as pessoas falavam, porque era tudo embolado, rápido, eu ria na cara das pessoas, eu pedi desculpa, eu não conseguia parar. Eu não entendia nada, gente, nada. Eu ia pra escola, o professor, tinha um professor que ele ditava a matéria pra gente copiar. Eu, minha caderneirinha branco, eu não entendia nada. Parecia inglês pra mim. Para as pessoas falarem mais devagar. Eu também falava muito rápido, ninguém entendia o que eu falava também. As pessoas, eu achei as pessoas, elas são muito mais reservadas, né? O nordestino, ele tem mais isso de acolher. Você nunca vê a vida você nunca vê uma pessoa na sua vida, mas com 10 minutos de conversa, ela vira seu melhor amigo, lá no Ceará. Aqui em São Paulo já é, calma, não. Cada um no seu quadrado, não é assim. Demora um tempo para ter aquela confiança. E eu senti muito assim, as pessoas um pouco mais frias, mas ao mesmo tempo eu tava tão ocupado, estudando e tão deslumbrado com tudo que eu tava vivendo, que isso não foi muito empecilho assim pra mim. Mas aí veio as dificuldades do quê? Eu tinha que cozinhar, eu não sabia nem fritar ovo. Tinha que lavar minha roupa, gente, meu lençol, eu jogava fora, porque eu usava até ficar duro de sujo. Mas não tinha máquina de lavar, tinha que lavar todas as roupas na mão. Tipo, cara, eu nunca fiz nada na vida, de repente você tem que fazer tudo. Eu tava, fiquei louco. A gente tatuí barro, né? Eu lembro que pro alojamento tinha uma subidona assim de terra. Minhas meias eram tudo vermelhas, não era branca mais. Não importasse o tanto que eu lavasse. Então, assim, foi difícil a adaptação de cozinhar, lavar roupa, conviver com outras pessoas que eu não tinha intimidade nenhuma. Foi bem difícil, assim. Acho que é isso, resumindo a isso. E daí de Tatuí, você se mudou para São Paulo capital ou você só se mudou para São Paulo capital com a Academia da USESP? Foi com a Academia da USESP. Eu fiquei em Tatuí 2 anos, eu fui para Tatuí em 2005, estudei lá 2 anos. E aí o Razeira, o meu professor, ele falou, olha, abriu a Academia da USESP, A academia já tinha iniciado há 6 meses atrás. Acho que a academia começou em julho de 2006. E só que eu acho que eu nem fiquei sabendo disso. Porque lá em Tatuí também eu era tão fechado, não era muito líquido. Eu era muito fechado no meu mundo, assim. Eu não era muito de internet. Acho que nem se eu tinha celular. Acho que eu não tinha celular. Se eu tinha, eu não tinha internet. Não. Mas eu não sabia de muita coisa. Eu vivia aquilo e o máximo que eu podia daquilo. E aí o Razeiro falou, olha, abriu uma escola de música muito boa lá da USESP. E eu quero que você faça a prova. E eu assim, pra quê? Eu vou passar, você tá louco? É o USESP, eu não vou passar essa vergonha. Sei que teve uma atitude de pai, que ele meio que brigou, assim, me obrigou a fazer, que eu só fiz porque ele me obrigou, porque, gente, falou o USESP pra mim, era assim, a coisa mais impossível do mundo. O que que eu vou tentar? Falei, tá bom, vai, só vou fazer só porque você tá mandando. Aí fui na casa de uma pianista lá, a Karen Fernandes, ela me ajudou muito também. Ela gravou tudo, gente, eu não tinha celular direito, então ela me ajudou, fui na casa dela, ela tocou comigo, ela gravou, ela mandou a inscrição no último minuto, assim, era o último minuto do correio, do último dia, eu consegui enviar a gravação. Mas com aquela certeza absoluta de que, gente, não vai, não vou conseguir. Então, eu fui tão despreocupado, que eu tinha tanta certeza de que que não ia dar certo, que eu... Tá bom, ele mandou gravar, vou aqui gravar e vou mandar, só porque ele mandou. Ok, isso foi no final de 2006. E aí eu fui passar férias em Fortaleza. E, ai, nesse meio tem outra coisinha. Fui passar férias em Fortaleza, Natal ano novo e tal. Em janeiro foi um professor de... Eu não lembro o nome dele. Algum professor de alguma cidade dos Estados Unidos dando bolsa lá no Ceará. Falei, que coisa estranha. O cara tá aqui. Porque, sabe assim, eu nunca tive contato com nada parecido disso. Eu falei, isso é muito esquisito. Aí a minha colega do Vino foi lá, me chamou, Edson, vamos lá comigo e tal. Ele tá dando bolsa, a gente vai tocar pra ele, ele vai escolher umas pessoas que ele dá bolsa pra ajudar. Eu falei, leva a viola, porque vai que tu toca, não sei o que, parece que ele dá aula pra viola também. A gente foi lá, tocamos pra ele e a gente ganhou a bolsa. Só que ganhamos a oportunidade de ajudar na escola, só que teria que passar no TOEFL, toda aquela coisa, não falava nem debutou o detido na época. Eu não ganhei muito, né? Como sempre.
sem noção da vida, nem me animei muito. Só que nessa mesma época, acho que uma semana depois de que ele tinha dado essa bolsa pra gente, veio a resposta da OZESP. Eu recebi um e-mail da OZESP, falei, ah, meu Deus. Quando eu abri, falei, você foi selecionado pra fazer a prova presencial. Falei, nossa, eu não acredito. Outra vergonha que eu vou passar. Meu Deus, pra que eu fui inventar? Aí eu comecei a ficar nervoso, porque falei, meu Deus, e agora? Eu vou ter que tocar na festa desse povo, tá? Não sei o quê. Eu vou tocar e não vai dar em nada, gente. Então, pra que eu vou ficar nervoso? E aí, voltei pra Tatuí, estudei lá, vim fazer a prova aqui na academia. Aquela mesma história. Eu tinha certeza absoluta de que eu não ia passar. Então, pra que eu vou ficar nervoso? Eu vim aqui meio que obrigado pelo Razeira. Cheguei lá, toquei. Acho que só foi eu selecionado pra fazer a prova de viola. Aí tinha outros instrumentos, tinha violoncelo, violino e tal. Quando eu acabei de tocar a prova e tal, beleza. O Nashman na banca falando comigo, eu nem tinha, tava nem aí. Acho que nunca mais na minha vida eu fiquei com essa sensação de não nervoso pra prova. Qualquer prova eu fico muito nervoso. Prova teórica, eu não conseguia beber água, me passa. Tão nervoso que eu fico. Só que lá nessa prova, foi tranquilaço. Toquei, acabou, falei, não vou passar. Vou só esperar aqui o resultado. Daí a mulher veio lá com o resultado, olha, passaram 3 pessoas. Nem lembro quantas pessoas tinham fazendo a prova. Tinha 3 violoncelos, uns 4 violinos e eu de viola. Passaram 3 pessoas, aí falou um do violino, aí falou eu da viola e eu assim, meu Deus. Sabe se você não quer acreditar? Eu falei, não. Em choque. Só que assim, isso foi de manhã. Passou o menino do violino, eu e o menino do cello. Isso foi na prova prática. À tarde tinha a prova teórica. E no edital falava que a prova teórica ela era eliminatória. Eu falei, ah, mas eu tô nada eu passar nessa daqui, porque na teórica eu não vou passar. Porque eu não sei teoria, simplesmente. Só sei ler a partitura. E aí eu também fui nervoso, porque, enfim, eu não vou passar mesmo, né? Não tava garantida a entrada, eu não vou passar mesmo. Então, beleza. Almocei, aí a gente foi lá fazer a prova teórica. E eu lembro, gente, nas questões da prova. Tinha uma questão lá que era de história da música. Sei lá, eu li qualquer coisa da música da Idade Média. Sei lá, tinha assim, escolha um período da música, fale sobre ele e por que que você escolheu esse período. Gente, pra quem nunca estudou nada, eu li, sei lá, um parágrafo de Idade Média. E aí, eu coloquei o que que era cantochão. Coloquei lá o que que era cantochão. Aí a definição, por que que eu escolhi esse período da música? Porque é o único que eu sei alguma coisa e ainda acho que tá errado. Essa é a minha resposta. Sincerão, como sempre, né? Eu. E aí foi assim. E eu lembro outra questão que tinha de harmonia. É harmonia? Percepção. O professor tocava lá a tríade, sei lá, o intervalo. Você tinha que escrever o intervalo que ele tocou e classificar o intervalo. Eu nunca fiz isso na minha vida. Aí eu comecei a associar, meu Deus. Eu sempre tive um ouvido bom. Então, assim, ele tocava 2 notas, eu identificava quais eram as notas. Então, eu colocava lá as 2 notas. Pronto. Eu não sabia o que que era, nem o que era classificar isso aqui. Eu sei lá, o que que é isso. Então, só eu simplesmente escrevia as notas que eu ouvia. E aí eu lembro que eu perguntei, professor, mas eu tenho que escrever uma em cima da outra ou uma do lado da outra? Aí ele é do lado do jeito que eu tocar, né? Aí, ixi, e agora? Ah, se ele toca junto, deve ser uma em cima da outra. Se ele toca, tá, deve ser uma do lado da outra. Olha, sabe, assim, o nível. E aí foi assim. Aí depois eu descobri que a prova teórica, ela não era classificatória. Ela não era eliminatória, ela era classificatória. Era só pra saber o nível. E aí, nossa, aí no final, depois da prova, a secretária já chamou a gente numa sala, me chamou numa sala, já falando que ia ter um alojamento pra gente. Eu falei, meu Deus, sério? Porque no edital falava que eles não se responsabilizavam por moradia nem nada. Eles deram um flat pra gente, então a bolsa, que na época era R$1.000 e seria livre. Eu falei, meu Deus, eu tô rico. Pra quem ganhava 300 em Tatuí de bolsa, eu ganhando R$1.000, nossa, tô rico. Rico. Foi aí que eu comecei a engordar. Com a bolsa de R$1.000. Mas foi assim, gente. Resumindo, foi assim que aí foi em 2007 que eu saí de Tatuí e vim pra São Paulo por causa da academia. E como foi essa fase na academia? De estudo, de contato com os músicos da USESP? Cara, foi surreal pra mim, porque eu era fã real deles. Em 2004 mesmo, eles foram pra... Antes de eu ir pra Tatuí, eles foram pra Fortaleza, numa turnê. E eu comprei o ingresso. Passava na televisão, eu lembro. Tinha um comercial deles anunciando a turnê nacional. E reportagens no Jornal Nacional. E eu, assim, fascinado. E eles foram tocar no teatro lá. Eu comprei ingresso, acho que 6 meses antes do concerto. Comprei no melhor lugar do teatro. E fãzão real. Então, assim, cheguei antes do teatro abrir. E...
E aí eu lembro que no final do concerto eu fui lá, comprei um CD, fui lá pegar autógrafo deles e tal. Assim, assim, era muito, muito fã. Então quando eu cheguei lá, parecia um sonho, assim, quando eu entrei, sabe? Quando começou as aulas, eles estavam em turnê. Quando eles voltaram de turnê, eu lembro que eu fui achar o primeiro ensaio. Eu demorou muito tempo pra cair a ficha, porque eu não acreditava que eu tava ali no meio deles. As pessoas que sempre foram a minha inspiração, assim, e onde eu achava que eu nunca ia chegar, sabe? Que pra mim era impossível e eu tava ali. Então foi um aprendizado sem fim, tanto nas aulas práticas, quanto nas aulas teóricas. Os professores de teoria também, eles eram sensacionais. Eram praticamente nossos psicólogos, a gente chegava na aula, eles encorajavam a gente, porque era tudo muito difícil, tava no começo da academia ainda, não tinha nenhum espaço físico a academia, a gente ficava estudando de sala em sala, pingando, e muita cobrança em cima da gente, a gente não tava acostumado com toda a cobrança, e eles sempre acalmavam a gente, tá? E foi um aprendizado sem fim, foi incrível. Cheguei até a fazer turnê com eles também, enquanto eu tava na academia, fiz uma turnê brasileira com eles, que eu voltei pra Fortaleza 4 anos depois. Ah, e tem uma história, tem um detalhe que eu nem lembrava. Quando eu voltei lá, um colega meu que me lembrou. Em 2004, quando eles foram, eu falei, brincando assim pra um colega meu que tava do meu lado, eu falei, aposta quando essa orquestra voltar aqui, eu vou voltar tocando com eles. Só que eu falei, brincando. E eu nem lembrava disso. Quando eu cheguei lá em 2008 com eles, ele veio me falar depois do concerto. Falou, Andres, tu lembra que tu falou isso pra mim? Eu falei, caraca, velho, é verdade, eu falei isso. 4 anos depois, eu voltei tocando com eles. Uau. Ederson, eu fiquei arrepiada. É incrível, né? É incrível. Até eu me impressiono com essa história, porque, nossa. Nossa, eu fiquei arrepiada, de verdade. E, ok, daí Academia da UZESP, outra vida, outro universo, outra cidade, né? São Paulo. Muito. Eu sempre peço desculpa pra gente de outro estado, falando desculpa, eu sei que é difícil. Eu sei que São Paulo é tenso, desculpa. E daí, quando você se formou na Academia da UZESP, eu acho, abriu a vaga de viola, porque daí você foi surpreendido pela vida por Deus de novo, né? Total. Comecei a academia, a vida em São Paulo, ela nem foi tão complicada, porque eu praticamente não vivi São Paulo. Eu vivi sala São Paulo. A minha casa era a sala São Paulo. Eu ia pro flat dormir, mas eu estudava tanto, foi a época que eu mais estudei na minha vida, assim, foi surreal. Eu não tinha feriado, não tinha final de semana, a gente era livre pra ir a hora que a gente quisesse. Eu lembro que tinha gente que saía de madrugada, os seguranças tinham que, tipo, expulsar a pessoa, porque a pessoa não queria ir embora, sabe, assim, de tanto que a pessoa estudava. Mas eu não tive essa vivência de São Paulo, eu fui depois da academia que eu fui ter mais essa vivência, tanto que eu não conhecia nem muito os músicos de fora. Conhecia, sei lá, participando do festival de Campos do Jordão e tal, que você conhece, mas no dia a dia, meu dia a dia era sala São Paulo, era assistir em sala da UZESP e estudar o dia inteiro, não saía pra canto nenhum, não fazia nada, só estudar. E aí eu estudei na Academia da UZESP em 2007 e 2008, me formei, e aí logo no começo de 2009, você se forma, eu falei, meu Deus, e agora? Fui pra Fortaleza passar férias na casa dos meus pais, não tinha emprego, não tinha nada, só que tinha 4 vagas de viola. Eu já sabia que ia abrir no ano seguinte as 4 vagas, mas sei lá, isso também não, se eu chegar lá tocar mal, eu não vou passar, e aí vou ficar desempregado mesmo. Eu tinha a opção de estender mais um tempo da academia ou tentar, eu resolvi tentar. Daí, acho que vou tentar a prova e... Só que assim, enquanto eu estava de férias em Fortaleza, foi a época que teve aquele boom do Nest, que ele foi demitido. E aí você fica muito mais abalada, né? Meu Deus, e agora? Vou fazer prova, mas aí você fica abalada com todo esse sentimento de demissão, não sei o quê, incerteza e tal. Mas aí eu voltei para São Paulo de férias em 2009, a prova foi em maio. Só que nesses meses eu fiz cachê lá, porque como tinha 4 vagas, precisava de cachê. Então eles me chamavam, sei lá, eles me chamavam sempre, só que eu aceitava acho que 2 semanas por mês só, no máximo, que era pra eu poder pagar meu aluguel e comer. Eu poderia ficar toda semana ganhando muito dinheiro, pra quem ganhava R$1.000, tocar um mês inteiro na UZESP, meu Deus do céu, era infinitamente mais dinheiro, né? Só que eu falei, eu precisei ser mais racional, e eu falei, não, eu vou tocar pra ter o mínimo pra eu poder sobreviver e ter tempo de estudar, me preparar pra prova. E aí eu fiz a prova em maio, acho que tinham 10 candidatos, 4 vagas, mas só eu passei, e aí deu certo. Que legal. 2 anos de academia, depois eu entrei na festa, 2009. Eu lembro que o Thiago e eu, a gente te encontrou na sala São Paulo depois da prova, depois que você tinha passado tudo.
E daí, acho que o Thiago te conhecia de Tatooine, não lembro. E daí, a gente te deu um parabéns, super feliz. Ah, Anderson, parabéns, parabéns. Você ainda bem em choque, assim. Aí o Thiago virou pra você e perguntou, você esperava? Daí, a sua expressão, assim, eu nunca esqueci, que foi uma cara meio de choque, assim. Você olhou bem pra gente e falou, não, eu nunca esperava tocar no Zesp. Com a idade que eu tenho, porque você entrou jovem, né? 20 anos. Uhum. Não, que não de completar 20 anos. Fiz minha inscrição com 19. Mas foi, cara, foi... Porque por mais que eu tava lá acostumado com galera vivendo, já tinha tocado mil vezes juntos, mas eu ainda tinha aquele sentimento de admiração por eles. Até hoje eu tenho. Até hoje, vira e mexe, eu... No meio do ensaio, eu paro, eu olho pro lado, eu agradeço muito a Deus todos os dias pelo emprego que eu tenho, sabe? Vira e mexe, no meio do ensaio, eu olho assim e falei, caraca, olha onde eu tô, onde eu sempre sonhei, eu continuo admirando. Pessoal, a entrevista com o Ederson ainda não acabou. Fiquem ligados que em breve vem a segunda parte. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative as notificações, compartilhe com seus amigos e não esquece de seguir a gente lá nas redes sociais.